oportunidade para você. Você que quer investir no seu futuro, você que quer planejar o seu futuro, aqui é o lugar certo para você, não é isso, Thalita? Isso mesmo, gente. Você que está pensando em investir ou até mesmo fazer a troca do seu veículo, nós temos uma oportunidade excelente para vocês. Estamos falando do consórcio Toyota. Consórcio Toyota, que tem tudo isso e tem um diferencial. Meu Deus, Thalita, qual é o diferencial? Você consegue pagar mensalidades em até 82 meses sem juros, ou seja, as mensalidades vão caber certinho no seu orçamento. Menino, 82 meses é muita coisa. Tá vendo, gente? Às vezes você pensa que esse não é o momento de você investir. É sim, porque o consórcio Toyota te permite isso. Agora, de repente, se você não tiver o dinheiro para dar o lance, como é que faz, Thalita? Você pode usar o seu veículo seminovo ou parcelar o seu lance em até 4 vezes. Minha filha, mas isso é bom demais. Gente, tá vendo só? Esse é o seu momento. O momento de você investir no seu futuro. O momento de você planejar um futuro melhor pra você com o consórcio Toyota. Isso mesmo. Estamos esperando vocês aqui na Osaka Seminovos Pampulha. Vem pra cá.